Eu sou Clarice Lima, estou aqui no Parque Lage, participando do Festival Panorama, com o trabalho Plantação Árvores, que acabou de acontecer e foi sucesso. Você está aqui no Festival Panorama com plantação, árvores. Eu queria que você falasse um pouquinho, uma visão geral de como é o trabalho até agora, como foi concebido o projeto todo e uma visão geral do trabalho. Tá, esse trabalho ele é bem simples, né? E ele partiu de uma construção muito mais imagética para chegar no que ele é hoje em dia. E pela essa simplicidade, ele me permite que eu realize ele em diferentes formatos, que é como eu estou realizando aqui, que é essa plantação. Ou seja, são pessoas da cidade, artistas da cidade que a gente está trabalhando junto, e eles que fazem a performance acontecer. Para mim é muito bonito, porque começa a promover um encontro que vai para além da performance. Ou seja, essas pessoas que na verdade não se encontrariam tão naturalmente, eles se encontram aqui no intuito de fazer esse projeto juntos, comigo. E eu vi uma performance ontem, eu vi que a reação do público foi assim, de como se fosse uma competição, todo esse processo e a performance, de quem ficaria em pé por último e quem resistiria. E é claro que a reação do público é sempre diferente, depende da situação, de onde se está, e eu quero saber como é que você vê isso. Como foi essa performance em que teve uma competição? Como costuma ser nos centros urbanos, no meio da rua? Como você vê isso? Eu acho que a simplicidade assim, do trabalho, ele permite que o público seja um criador da performance também. Ou seja, ele tem a possibilidade dele criar a própria interpretação, ou o próprio sentido, ou a própria razão de ser desse acontecimento. Então é muito interessante porque, dependendo de onde ele acontece, ele traz diferentes reações. A gente fez, por exemplo, em Juazeiro do Norte, no interior do Ceará, uma parte que era muito religiosa, perto de uma estátua do Padre Cícero, que é o padroeiro do Cariri, e o pessoal estava achando que a gente estava pagando promessa. Então, essas coisas eu acho muito interessante, como ontem criou uma competição. Então, para mim, eu acho muito bacana assim, que não, a simplicidade também traz um lugar que não está dado o que é. O público pode criar em cima do que ele está vendo. E eu acho assim. E esse projeto, ele segue adiante? Você segue viajando com esse mesmo? Ou você está já pensando em alguma outra coisa, concebendo algum outro projeto, outra performance, colaboração, alguma coisa? O que vem por aí? Muita coisa boa. Esse projeto ele já tem uns 2 anos, a gente esse ano está circulando bastante, principalmente com esse formato. No próximo ano já apareceu alguns convites de apresentar fora do Brasil, então acho que a gente vai tentar ir mais por ali. E também estou começando uma nova criação dentro do projeto, que é o LOT, que é coordenado pelo Christian Duarte, e eu sou uma das residentes. Então ele promove um ambiente criativo e dentro disso eu estou começando a fazer um espetáculo incrível. Não, mentira, estou começando a experimentar algumas coisas e vamos ver no que vai dar. Mas sempre eu acho que tem uma coisa de uma vontade de trazer pessoas para perto, que é uma característica do Árvores, né, dessa plantação. Tem outro trabalho também que é o DTI, que também promove esses encontros. Então eu fico interessada de como é que um produto artístico também pode ser um promotor de encontros. E eu acho que é um pouco por aí que eu vou seguir para essa nova criação. Ok, então, interessante, muito obrigada e espero vê-la de novo em outros panoramas. Obrigada. Meu sonho. Thank you.
Yeah, what?